Olha, o Procon Pernambuco oferece uma oportunidade para quem quer limpar o nome no comércio e ter crédito para as compras de fim de ano. É o mutirão Super Endividados, que acontece na sede do órgão até o dia 1º de dezembro. Lá o consumidor vai poder renegociar dívidas com CELP, com PESA, empresas de telefonia, bancos e até IPTU. Fim de ano chegando e muita gente querendo se livrar das dívidas. E para ajudar o consumidor, o Procon Pernambuco começou hoje o segundo mutirão dos superendividados de 2017. Oportunidade imperdível de negociar débitos com a CELP, a Compesa, empresas de telefonia e bancos. Além de dar dignidade ao cidadão, a gente vai reinseri-lo no mercado, para que ele possa, de forma satisfatória, fazer as suas compras e voltar a uma vida normal. Entre as novidades do mutirão está a participação das prefeituras de Olinda e Paulista. Moradores dessas cidades vão poder negociar débitos como autos de infração, inscrição municipal e principalmente o IPTU. Aqui os contribuintes vão ter a chance de se livrar de até 100% dos juros e encargos. Mas atenção! O prazo para o pagamento da dívida é até 30 de novembro. O mutirão dos superendividados acontece até o dia 1º de dezembro, na sede do Procon, na rua Floriano Peixoto, no bairro de São José. O horário de atendimento é das 7 da manhã até as 2 da tarde. São 500 senhas por dia, mas o ideal é chegar cedo. A Caixa Econômica Federal também participa pela primeira vez da ação com dois gerentes. Há uma dispensa de encargos, ou seja, a dívida volta para o valor original e sobre ela é incidido o desconto, que pode chegar até 90%, ou seja, ele quita com 10% do valor da dívida original. Carlos Alberto devia uma parcela de um empréstimo consignado com a Caixa desde o ano passado. Nem ele esperava que a dívida de R$ 162 pudesse baixar tanto. R$ 30. Valeu a pena esperar o mutirão? Muito. Graças a Deus, agora eu vou estar livre da Serasa, né? Foi bom, hein? Olha, só para reforçar, o Procon fica na rua Floriano Peixoto, no bairro de São José, número 141. O telefone é o 3181-7000.